estaria gostaria de quedar aqui, mas eu tenho, eu tenho oferta de três anos em outros clubes e, e o Málaga me quer dar um ano solo, Então tem, estamos tentando falar, a ver se, se podemos melhorar algo em termos de opção por partido, lo que seja, mas são pequenos detalhes.